Obrigado, Susan. Joinville está pronto, então vamos direto com nossa informação ao vivo de Joinville. O caso de uma mulher de 24 anos, moradora de Pomerode, que saiu para andar de bicicleta e ficou desaparecida. E a Darlene confirma para a gente, acho que foram 3 dias, né? Até ser encontrada amarrada em uma construção lá em Jaraguá do Sul, que são municípios próximos, né? Ali limite, Jaraguá, Pomerode, dá para ir tranquilamente de bicicleta. Até uma estrada boa, bacana de se percorrer, uma paisagem linda. Agora, ô Darlene, um ótimo início de noite para você. Então, por gentileza, nos traga mais detalhes dessa ocorrência para a gente ver se consegue entender o que aconteceu do que era para ser um passeio de bicicleta e aí se vira um desaparecimento. Darlene Martins, a informação ao vivo é contigo. Boa noite. Oi, Zanotto, boa noite para você, boa noite a todos. Exatamente, infelizmente aconteceu essa ocorrência curiosa aí, que é o seguinte: essa jovem, ela foi encontrada ontem, como você acabou de destacar aí, por volta das 11h30 da noite, com as mãos e as pernas amarradas nessa construção lá em Jaraguá do Sul. Ela foi encontrada depois de pedir socorro. O que é que acontece? Uma moradora do bairro onde fica essa construção ouviu os gritos de socorro da jovem, foi até lá e desamarrou a jovem e aí acionou a polícia militar. A polícia militar chegou ao local e a jovem contou à polícia militar que ela tinha saído sexta-feira, lá de Pomerode, para andar de bicicleta. No meio desse trajeto, ela parou para beber uma água de cana e aí apagou. Só foi acordar 3 dias depois, nesse local e nessas condições, totalmente amarrada. Então, ela foi levada ao hospital pelo Corpo de Bombeiros, encontrou com a mãe lá no hospital. Inclusive, a mãe já havia feito um boletim de ocorrência do desaparecimento da filha e aí ela disse também que a filha estava numa bicicleta, Zanotto, avaliada em R$ 3.000, que não foi encontrada. Realmente é uma situação bem curiosa, bem estranha, né? Que é caso para a Polícia Civil, que vai seguir investigando esse caso, viu, Zanotto? É, porque com essas informações preliminares que nós temos, ali no mínimo um cárcere privado, né? Já que ela foi encontrada amarrada. A situação do assalto que ela pode ter sofrido, o emprego de violência para levar a bicicleta dela. Agora, estranho ali que ela é um caldo de cana, acho que você quis dizer, né? Que ela foi tomar um caldinho de cana e depois é que ela perdeu a consciência e não lembra o que aconteceu, é isso? Justamente, é bem curioso, né? Será que esse caldo de cana estava adulterado? Alguém chegou ali, botou alguma coisa nesse caldo de cana? Isso é um caso, então, para a Polícia Civil, né, investigar. Agora, porque, inclusive, pelo que o pessoal daqui conta, né, eu não sou daqui, mas as pessoas falam o seguinte, é um fato bem curioso esse episódio, porque não é comum acontecer casos desse tipo aqui na região. Então, agora o caso precisa ser investigado, então, pela Polícia Civil, Zanotto. Ah, com certeza, né, com certeza, troca de informações dos policiais ali de Pomerode, com o pessoal de Jaraguá do Sul, as provas periciais, também imagens que podem mostrar o local que ela parou para tomar o caldo de cana e depois descobrir o que realmente aconteceu nesse episódio. Darlene Martins, onde está?